Então, se a gente pensar, nós temos o curral onde é feito o manejo dos animais e a ordenha, então é um lugar de grande movimentação, com uma presença humana muito frequente. Então, nesse local, nós vamos manter as bezerras que estão lactentes, ou seja, que elas estão ainda em aleitamento, recebendo leite. Então, esses animais são os mais frágeis, eles precisam estar próximo da assistência humana. Num raio um pouco mais distante, mas ainda próximo da ordenha, nós vamos trabalhar com as vacas de lactação. Por que isso? Porque as vacas de lactação, elas não podem caminhar mais do que 3 quilômetros por dia, né? Então, considerando que esse animal vai para a ordenha e volta 2 vezes por dia, né? Então, ele tem que fazer esse caminhamento, vai e volta, né? E isso tem que ser contabilizado. Então, qual a distância das pastagens para essa sala da ordenha? Então, a gente vai contabilizar isso 2 vezes ou 4 vezes, dependendo do número de ordenhas que são feitas nos animais, né? Mais o caminhamento que ele faz dentro das áreas. Isso não pode ultrapassar 3 quilômetros. Senão, o animal começa a gastar mais energia do que necessariamente ele pode gastar, e aí a produção começa a ficar comprometida. Um pouquinho mais distante da área de curral, vai a categoria de animal que não precisa tanta assistência como esses que a gente citou. São as novilhas em crescimento. Então, novilhas em crescimento e vacas secas. Quem são as vacas secas? As vacas secas são aquelas que estão em descanso. Elas produziram leite, elas estão próximas do parto, mas não às vésperas do parto. Às vésperas do parto, elas já têm que ir para áreas de maior assistência. Além disso, ainda temos na fazenda a produção de forragem para o inverno. Então, a produção de silagem, milho, podem ficar mais distantes da área. Então, a questão de localização já foi definida. Então, a gente começa a pensar no planejamento de cada região. Então, nós estamos aqui com o curral. Nesses pastinhos mais próximos do curral, a gente vai localizar os bezerrinhos que estão mamando, né? E os bezerrinhos recém-desmamados, que são aqueles que precisam de mais assistência, como eu comentei. E por que não associar espécies frutíferas, né, que podem dar ainda algum lucro para o produtor, mais uma renda para o produtor, né, e servir de sombreamento para esses animais. Então, nessa área de pastagem, a gente associa árvores frutíferas de pequeno porte, relativamente pequeno porte, né? A gente já tem estudos aí de espécies que foram muito bem, que tiveram uma boa compatibilidade, no caso de caju, goiaba. São espécies que têm uma boa compatibilidade com esses animais, né? E podem ser utilizadas.